Shalom! Você está no podcast Exegese e Exposição. Exegese on demand para você. Aqui é o Davidson Bignon. Eu sou mestre em Ciências da Religião, professor de Exegese Bíblica no seminário, pastor congregacional e também publisher editorial. Eu ajudo pastores e líderes cristãos a fazer estudos bíblicos na igreja sem ter problemas com interpretações erradas. Então, se você está pensando em compreender a sua Bíblia com segurança, não deixe de assistir a mais episódios como este aqui. Muito bem, então assine o canal, acione o sininho, curta, comente e também compartilhe. Você poderá me dar uma força me ajudando a ampliar o alcance com os estudos bíblicos de qualidade na internet. Vocês estão vendo aí a tela, né? Da Bíblia, da The Word. A Bíblia é muito boa. De graça, posso passar para vocês se quiserem. Eu costumo dar esse programa aqui, o outro também, para exegese e para os meus alunos de hebraico. Quando vocês começarem a fazer hebraico comigo, vocês vão ter acesso a isso aqui também, tá? Muito bem. Então, o que eu vou apresentar hoje? Eu fiz uma pregação lá na minha igreja no domingo passado, anteontem, à noite. Fiz uma pregação ali, nessa passagem aqui de Êxodo, capítulo 20, de 18 a 21. 18 aqui, ó, até o 21. Nessa pregação que eu fiz uma exegese. Porque para você fazer uma pregação expositiva, você tem que fazer um estudo exegético. Esse tipo de pregação exige um estudo exegético. E então, por causa da exegese que eu preparei, foi uma exegese um tanto quanto completa, embora não seja de exigência acadêmica, né? Não me preocupei em fazer nada muito acadêmico, mas fiz uma pesquisa, né? Bastante aprofundada. Então, o que eu vou fazer? Essa pregação eu já fiz. Eu já extraí o vídeo da pregação lá do culto, já coloquei para estrear no meu canal nesse próximo sábado. Sábado que vem vai estrear essa pregação que eu vou mostrar para vocês como é que eu preparei. Vai estrear nesse sábado às 8 da noite lá no meu canal do YouTube, tá bom? Aconselho e recomendo que vocês assinem meu canal, cliquem no sininho, tem like, aquelas coisas todas, já pode entrar lá, que já está lá programado, é só clicar lá para o YouTube te lembrar dessa pregação, tá? Porque você vai ver na aula de hoje como é que foi a preparação do texto com a exegese, porque tem a ver com religião, tá? Tem a ver com religião, sim. E depois você vai assistir a pregação feita, apresentada lá no púlpito. Tá bom? Uma ediçãozinha com efeitos especiais e tudo. Você vai ver, né? É o primeiro vídeo que eu fiz com efeitos especiais. Você vai ver, você vai entender. Tá? Muito bem. Então, Êxodo 20, de 18 a 21. E todo o povo viu os trovões e os relâmpagos e o sonido da buzina e o monte fumegando. E o povo, vendo isso, retirou-se e pôs-se de longe. E disseram a Moisés: fala tu conosco, e ouviremos. E não fale Deus conosco, para que não morramos. E disse Moisés ao povo: não temais. Deus veio para vos provar e para que o seu temor esteja diante de vós, a fim de que não pequeis. O versículo 21. E o povo estava em pé de longe, Moisés, porém, se chegou à escuridão onde Deus estava, né? Então, a gente tem aqui várias questões interessantes. Que questões são essas, né? Temos aqui uma teofania. O contexto aqui é quando Moisés estava
entregando os 10 mandamentos ao povo, quando na verdade Deus entregou os 10 mandamentos a Moisés, tudo isso aqui aconteceu, né? E na verdade o que acontece? No capítulo 19, no final do 19, começa a descrição dessa teofania. Aí no capítulo 20, no começo, dá os 10 mandamentos propriamente. E do 18 até o 21 dá a continuação da descrição da teofania que estava lá no capítulo 19. Tá? Isso aqui é muito comum acontecer no texto hebraico. Então, o que que eles viram aqui? Ó? Trovões, relâmpagos, som da buzina e um monte de fumegante. O povo cheio de medo ao longe. Tá ok? E diante disso tudo aqui, o povo nem queria ouvir a voz de Deus porque estava com medo. Você vai entender o porquê. Tá? Vamos por parte então, tá ok? Eu vou colocar aqui na versão Almeida atualizada com os códigos de Strong's para você ver alguns significados importantes aqui na língua original em hebraico. Não precisa ter estudado hebraico para poder entender o que eu vou falar aqui, mas para quem já fez hebraico comigo vai perceber aqui algumas coisas com mais detalhes, tá bom? Então, todo o povo presenciou o quê? Primeiro começa aqui com essa tradução presenciar, que em hebraico é a palavra ra'ah, que significa ver, perceber. Mas se são trovões, se são relâmpagos, né? Como é que ele viu? É ver no sentido de prestar atenção, de perceber, tá? Então, o que que eles perceberam? Primeiro, os trovões, que em hebraico não é trovão, em hebraico é voz, kol. Que em hebraico significa voz ou som, tá bom? Então, o que que eles viram? O som. Mas o som não se vê, o som se ouve, sim. Mas ver aqui no sentido de perceber, tá bom? Então, eles perceberam os sons. Também perceberam o quê? Os relâmpagos, que em hebraico não é relâmpago. É lapid. Lapid significa tocha, ou seja, fogo. Alguma coisa relacionada a fogo que eles viram, tá? Uma tocha de fogo. E viram também o quê? O clangor. Clangor aqui é colo, é o barulho, o som, a voz também, né? É o mesmo colo que aparece aqui para trovões, certo? Colo, barulho do quê? Da trombeta, que é chofar. Chofar, aquele chifre de carneiro que era usado para tocar e chamar as pessoas ou para guerra ou então os levitas para a adoração, tá? Então, o que que eles viram, ouviram, né? Perceberam, né? Um som barulhento, um fogo passando, trazendo aqui como relâmpago, e o som também alto de um chofar, de uma trombeta, um chofar. E o monte fumegante. Fumegante mesmo, né? Aqui é natural, é literal, pegando fogo, sendo fumaça, tá? Monte defumado, digamos assim, né? E o povo observando se estremeceu, ele ficou tremendo de medo. Aqui é estremecer, sacudir, cambalear, né? Ficar completamente fora de si. E ficou, ó, de longe. Longe aqui é rahok. Rahok, na verdade, que é remoto, longínquo, distante. Ficar bem longe, no lugar seguro. Porque estava com medo de tudo isso aqui que estava vendo, tá? 19, disseram a Moisés, fala-nos tu. Fala conosco com você mesmo. A gente não quer falar com Deus. E nós te ouviremos. Porém, não fale Deus conosco para que não morramos. É morrer mesmo aqui, ó. Morrer, né? É a palavra mut. Morrer. 20, respondeu Moisés ao povo, não temais. Aqui, ó. Não temais. Tá bom? É a palavra yare, que é ter medo. Temer, ter medo. Tá? Ou seja, a expressão hebraica é al-tirá, não temais. Deus veio para vos provar. A palavra provar aqui é testar, tá? É nassá. Nassá significa testar, tá bom? Diferente de juízo. Aqui não é juízo, aqui é teste, é uma prova. Deus vos veio para provar. E para que o seu temor, iaré novamente, é irá no caso aqui, esteja diante de vós, a fim de que não pequeis. Mas como assim? É para não temer ou é para temer, né?
Mas vamos ver aqui que o contexto, o que que ele fala sobre essa expressão não temais. O objeto dessa expressão não temais é diferente do objeto aqui, no caso, a pessoa, né, que é temer a Deus, tá? Vamos ver já já. 21, o povo estava de longe, em pé, Moisés, porém, se chegou à nuvem escura onde Deus estava. Ou seja, o povo de longe, com medo, em pé, por um tremor de medo. Moisés, porém, diferente, né, do que o restante fez, ele foi para o que o povo não queria. O que o povo não queria, Moisés quis. Ele foi até a nuvem, onde Deus estava, e a nuvem escura, escuridão. A palavra em hebraico é arpel. Arpel significa nuvem pesada ou escura, trevas, grandes trevas. É como essas nuvens escuras de tempestade, né? A nuvem que dá medo. Deus estava escondido nas trevas, na escuridão da nuvem. Tá bom? É o que o texto diz aqui. Bom, vamos agora passar para algumas anotações que eu fiz. Mestre, Oi, diga. pode ir novamente ali no escuro para eu ver como é que está escrito em hebraico? Só para eu dar uma olhadinha. Tá bom, só um segundinho. Escura. UH62050. Arpel. Arpel. Ah, é porque isso aí não tá com os sinais maçoréticos, não, né? Ah, eu vou para cá, ó. Vou para aqui, ó. Ha, não, ha Elohim, né? Aqui, ó. El ha-arpel. Ha-arpel, tá vendo? Arpel, aqui, ó. Ha-arpel. Pegou? Ah, Ha-arpel. El ha-arpel. Escura. Tá bom, ó. É, Nigash. El ha-arpel. Asher chama Ha-Elohim, né? Bom, vamos voltar aqui, senão o povo vai se desanimar aí. Vou achar que eu estou falando língua, vou começar a gritar aleluia aí, né? Então tá bom. Muito bem, deixa eu mostrar agora para vocês aqui. Ah, eu fechei. Ah, acabei fechando sem querer. Deixa eu voltar lá, só um segundinho. Peraí. E acabei novamente aqui, só um segundo. Chegamos lá. Abri novamente, acabei fechando sem querer, né? Tá bom, agora eu vou colocar. Vamos lá. Vocês estão vendo aí na tela? Esse rascunho que eu fiz dessa exegese, tá? Que é só para poder pontuar os meus estudos para preparar o sermão, né? O sermão está bem mais simples do que isso, é claro. Mas aqui você já consegue perceber o quanto o estudo mais aprofundado, o estudo exegético, vai te dar elementos para você fazer uma pregação muito mais rica, né? Bom, primeiro eu peguei aqui o material que tem na Bible Works, na versão 10. Não sei se na versão 6 tem, não pesquisei. Mas na versão 10, que é a mais atual, tem. Eu peguei aqui umas notas da Dead Bible, que ela tem algumas explicações aqui, justificando a tradução para o inglês. E eu traduzi aqui as justificativas, né, que deram para a tradução da Dead Bible, tá bom? Usando o hebraico, né? Tá aqui, ó, o verbo ver, ha, refere-se a ver com todos os sentidos, ou perceber, né? Inclusive, Kaiser, que é um teólogo do Antigo Testamento muito conhecido, sugere que este é um exemplo da figura de linguagem chamada zeugma, porque o verbo ver une dois objetos, um que se adapta ao verbo e o outro que não se adapta. Portanto, o verbo ouviu é inserido aqui para esclarecer, tá bom? Ou seja, nós temos aqui uma clara percepção de que ver aqui não é literal, é ver no sentido de perceber, né? O verbo ver também é fornecido aqui porque é esperado em inglês. Veja a nota anterior, aí é outra coisa do inglês lá, né? O pretérito com o vav, para quem estudou hebraico comigo sabe que é o vav conjuntivo, que na verdade aqui ele exerce a função de vav consecutivo, tá? Mexendo aqui com o tempo verbal.
É aqui subordinado com uma cláusula temporal, a cláusula seguinte que recebe o destaque. O significado no ar é sacudir, balançar para frente e para trás, né? Ficar cambaleando, com medo, né? Que é ideia de medo, tá bom? Você pode comparar com Isaías 7:12, seu coração estremeceu como a árvore da floresta se agitam com o vento. Então é mexer mesmo, né? E aqui é ideia de medo, tá bom? Em hebraico também, eles ficaram Teoá à distância, ou seja, bem longe. A tradição hebraica diz que ficaram em torno de 50 metros de distância, com medo de toda aquela aparição, tá? O verbo é o imperativo, esse verbo aqui, né? To speak, falar. É um verbo, é um imperativo no PL. Nesse contexto, tem mais sentido de pedido do que de comando, tá? Porque aqui tem uma diferenciação aqui. O pronome pessoal independente, você enfatiza o sujeito e forma o contraste com o falar de Deus. Ou seja, eles estavam com tanto medo que eles preferiram ficar mais confortáveis, como Moisés sendo porta-voz de Deus e não falar propriamente com Deus Todo-Poderoso, tá? Isso aqui é sintomático para a pregação que vocês vão assistir, que vai ao ar no sábado, tá? Depois aqui, ó, nasot, que é a construção definitiva piel desse verbo provar, né? Não é tentar, é provar, testar, né? Forma o propósito da vida de Deus com todos os fenômenos para que a acompanham. O verbo pode significar tentar, testar ou provar. Claro que tentar aqui não se aplica porque Deus não tenta ninguém, né? Então aqui você não usa tentar, embora seja uma tradução possível dependendo do contexto, que não é o caso aqui. O sentido de provar se encaixa melhor neste contexto porque os fenômenos aterrorizantes tinham a intenção de colocar o temor de Deus em seus corações para que eles obedecessem. Em outras palavras, Deus os estava esperando a obedecer, não simplesmente testando para ver se o fariam. Que é claro, Deus sabe que ele faria ou não. Deus sabe de tudo, não é? Então, Deus estava induzindo ou tentando incentivá-los a obedecer, tá bom? Essa é a ideia aqui do que está no texto. O sufixo do substantivo é um genitivo objetivo, referindo-se ao temor que o povo teria de Deus. Portanto, né, a gente vai perceber mais à frente que temer a Deus foi, sim, incentivado pelo próprio Deus, tá? Quando fez o teste. E o não ter medo, não ter mais, ali se refere a outra coisa, que a gente já vai ver no contexto, tá? A forma negativa, levite, é usada aqui com o tempo imperfeito. Isso dá o imperfeito, a nuance de um imperfeito final, para que não peque, tá? Ou seja, final porque tem a ver com finalidade. É o verbo conjugado no imperfeito, ou seja, com a ação ainda não terminada, ainda não completa, que tem essa ideia aqui de finalidade, que traz uma finalidade. A finalidade é para que o povo não pecasse, tá? Muito bem. E outros, então, para mantê-los longe do pecado também, né? É que vem uma coisa interessante na cultura judaica, eles querem se manter longe do pecado, claro. O judeu é devoto, né? Ortodoxo, aquele que leva a sério as coisas de Deus. Ele não chega perto de pecado, ele se esforça para não chegar perto, ele não brinca com o pecado, tá? Coisa que nós fazemos, infelizmente. Bom, 21 aqui, né? Para fechar aqui é perícope, nessa análise aqui do Net Bible. E eles pararam, o referente às pessoas foi especificada na tradução para maior clareza. Aqui é com respeito ao inglês, né? A palavra arafel, o arapel, né, que o Francisco perguntou, é usada na poesia no Salmo 18:9, que a gente vai voltar ao Salmo 18, tá? E Primeiro Reis 8. E é usado também em Deuteronômio 4 e 5, que são as passagens de Deuteronômio que também trata desse mesmo evento, tá? Que é um relato lá repetido em Deuteronômio. Bom, ele é até mais completo do que aqui. Mas para fins de pregação, eu preferi usar essa perícope e não a de Deuteronômio, que ela é muito extensa e muito complexa também.
Mas para o seu entendimento é bom ler Deuteronômio também, tá? Se você quiser trabalhar essa perícope em alguma pregação lá na sua igreja. Não será difícil expor a passagem dos 10 mandamentos, uma vez que esse lugar da escritura tenha sido determinado. Aqui ele fala dos 10 mandamentos, né? Depois você vai poder ler. Isso aqui também está lá na pasta, você pode pegar depois se tiver curiosidade, está tudo lá, tá? Bom, aqui começa então algumas umas questões intrigantes, né? No versículo 20, temos aqui a palavra temor, né? Para ter medo de Deus ou não? Então, a palavra al-tirá, no caso, é al-tirá-u, né? Al-tirá-u, é não temais, que é um verbo no caso imperfeito na segunda pessoa do masculino plural. Temos aqui a palavra iarê, né? Que é tremer, reverenciar. Temos aí nassot, que eu também já vi com vocês, que é testar, né? Provar, testar. E depois, iaratu, né? Que é seu temor, tá? Seu temor. Na verdade, é porque está pequeno aqui, quase não dá para ver. É iratu. É iratou, aliás, iratou. Não. É, iratou. É o verbo irar, tá? Que é o mesmo sentido, ter medo, terror ou temor. E ele vem de outra raiz, a raiz que tem a ver com temente, um adjetivo, né? Significa temente, reverente ou medroso. Bom, o que que esse contexto aqui diz para a gente? É para temer a Deus ou não? Sim, é. Mas quando ele fala não temais, é não ter mais o quê? O relâmpago, não ter mais o barulho, o monte tremendo, é não temer, é tudo aquilo que estava acontecendo, é não temer todos aqueles fenômenos da teofania. Isso não é para temer, entendeu? Agora, é para temer sim o próprio Deus, tá bom? Porque o motivo de Deus fazer toda aquela manifestação para eles é justamente o fato deles terem que criar esse temor de Deus no coração deles, para não fazerem o que acabaram fazendo lá na frente, no capítulo 32, que é o lance do bezerro de ouro. Tá? Eles não aprenderam a lição, apesar de Deus ter feito esse trabalho todo aqui, para poder mostrar-se a eles, não é? Eles não aprenderam a lição e acabaram pecando com o bezerro de ouro. É o povo que já reclamava aqui, já estava reclamando, já estava criando problema para Moisés, né? Mas enfim. Bom, aqui eu não falei isso no sermão, porque ia tornar muito complexo, mas eu percebi isso aqui na minha exegese, né? Eu fiz uma comparação de duas teofanias descritas no Antigo Testamento. A primeira é essa aqui, que aparece aqui, né, as palavras que a gente já viu, né? Que é trovões, relâmpagos, som da buzina, monte fumegando, certo? Então, nós vimos aqui cada palavra dessa, a gente já viu, já adiantamos. Mas tem uma outra teofania, em Jó 38:1. Depois disso, o Senhor respondeu a Jó de um redemoinho, dizendo, e depois ele disse o que queria dizer, né? Veja bem, a palavra redemoinho, em hebraico, é Sa'ar, ou então Se'ará, né? Nada a ver com o estado do Nordeste, tá bom? É a palavra Sa'ar, que é um substantivo feminino singular, tá bom? É absoluto. Então a gente percebe aqui que Sa'ar significa tempestade, redemoinho ou simplesmente tempestade. Mas você percebeu que o modo como está aqui em Jó está muito simples, muito rápido, sem graça até, não é? A gente, se não lê com atenção, nem percebe ou nem imagina o que acontece aqui quando Deus se apresenta para Jó. É, contrastando com essa riqueza de detalhes aqui, de um monte de palavras aqui para descrever como Deus se revelou para os israelitas. Lembrando que, provavelmente, a história de Jó é anterior ao do Êxodo. Jó provavelmente foi escrito pelo próprio Moisés, mas a história aqui, ela se deu na época de Abraão, tá bom? Pastor,
Oi, alguém quer perguntar? É, Flávia, o senhor falando desses elementos me lembrou do episódio de Elias na caverna. Ali não teria também proximidade com estes eventos? Então, ali no caso de Elias, ali teve o objetivo também que é diferente desses outros dois aqui. Vou explicar por que que tem diferença nisso aí, tá? Mas deixa eu terminar aqui essa comparação e já falo de Elias. Olha só. Tá bom. Êxodo, descrição elaborada, completa, intuito de enfatizar a majestade divina e engrandecendo a teofania. Teofania, para quem está meio perdido aí, e aqui entra, né, a relação com religião que eu falei que tinha nesse, né, texto. Teofania é quando o próprio Deus se manifesta de modo perceptível, não é? Ninguém consegue negar a aparição de Deus, tá bom? A palavra teofania vem de duas palavras gregas, né? Theos e phane, que é Deus se mostrando, tá? É Deus se apresentando. Em hebraico, a palavra para teofania é Shekinah. Shekinah não está na Bíblia hebraica, não está na Bíblia, tá? Mas é uma palavra que significa essa presença de Deus manifestada, que é o sentido de teofania também, né? Então, teofania é uma palavra que ficou no, em nossa língua portuguesa, que veio de duas palavras gregas. E a palavra hebraica é uma só, né? Shekinah, tá bom? Que é uma palavra que representa essa presença divina manifestada, perceptível pelo ser humano. Agora, em Jó, a descrição é simples, praticamente jocosa, né? Ela tem aquele ar assim. É como se Deus fosse aparecer para Jó. Imagina essa imagem, né? De um velho gordo, barrigudo, barbudo, montado numa moto cheia de coisa, né? Um capacete, uma roupa apertada, com aquela jaqueta de couro preta apertada também. Ele aparece desse jeito para falar com Jó. Não é uma visão tanto quanto ridícula? É mais ou menos essa percepção que Jó teve quando viu Deus aparecer assim, num pequeno rodamuinho que aparece na frente dele. Sem essas pompas e circunstâncias que Deus usou para falar com o povo lá no momento dos 10 mandamentos. Então, é uma teofania, era uma teofania, era para Jó, né? Era, claro, uma teofania, mas percebe no modo como está escrito aqui no texto que é muito en passant, é muito feito de qualquer maneira. Eu coloquei aqui, né? Será que o intuito era de diminuir o terrível impacto da tragédia e do sofrimento de Jó, trazendo um pouco de suavidade, ou um pouco até de bom humor, até, por que não, uma piada, né? Já que Deus também tem senso de humor. Será que não seria algo assim, já que na cultura oriental, provavelmente foi assim que Jó percebeu e deu um nó na cabeça dele? Ele sofrendo aquilo tudo, ele enfrentando aquilo tudo sem saber o porquê, começa a fazer um monte de perguntas sérias a Deus, e quando Deus se apresenta para dar resposta, ele se apresenta assim, não é? De um jeito meio tiozão do churrasco, não é? É como Deus se apresenta para ele. Então, é uma questão interessante a gente perceber essa diferença aqui do modo como é descrita a teofania, né? Para o povo, de modo elaborado, pomposo, de um modo até épico, né? Para Jó, de um modo meio jocoso, simples demais, né? Sem muita descrição, escrito assim, né? De qualquer maneira. E para Elias, como a Flávia perguntou, para Elias, a teofania de Deus foi para suavizar as emoções dele, já que ele estava em depressão. Ele estava depressivo naquele momento. Então Deus fez todo aquele ribombar, toda aquela aparição bastante também elaborada, né? Mas Deus não se apresentou a ele com aqueles fenômenos naturais, né? Deus foi se apresentar para Elias por meio de um sussurro, ou seja, para aquietar o coração dele, né? Primeiro assusta, depois aquieta, para tentar resolver ali a questão da depressão de Elias.
podcast Exegese e Exposição. Exegese on demand para você. Shalom, aqui é o Davidson Pignon. Eu ajudo pastores e líderes cristãos a fazer estudos bíblicos na igreja sem ter problemas com interpretações bíblicas erradas. Então, se você está pensando em compreender a sua Bíblia com segurança, não deixe de assistir a mais conteúdos como este aqui neste canal. Shalom! Quero falar sobre o livro Revelações Originais do Salmo 23. Nesta obra, o reverendo Davidson Pignon nos convida a minerar pepitas de ouro escondidas no rico solo do Salmo 23. Todo livro é melhor compreendido em seu idioma original, em sua época original e em seu local original. Estamos distantes dos três no que diz respeito à Bíblia. Assim como o pastor guia as ovelhas, o reverendo tomará pela mão e o guiará em todo o trajeto para entender o Salmo 23 com todas as suas nuances que, infelizmente, se perdem em português. Numa época onde se tenta falsificar o sentido das escrituras utilizando os idiomas originais, o reverendo Pignon nos traz uma tradução correta do Salmo, e uma interpretação sóbria, sem exageros dos termos em hebraico que sofrem prejuízo na tradução para a língua portuguesa. Coisa horrível é comprar bijuteria pensando ser joia rara. Aqui não é o caso. Realmente você aprenderá a minerar pepitas de ouro com este livro. As minhas já estão guardadas no cofre. Você se surpreenderá e se emocionará com a profundidade dos sentidos das palavras do Salmo 23. Espero que este livro seja um refrigério para a sua alma, assim como foi para a minha. E que você entenda que, mesmo que esteja passando por um deserto escaldante agora, o Divino Pastor lhe guiará até águas frescas e tranquilas. Assim, para ter uma boa leitura, acesse o link na descrição. Bom, querem falar alguma coisa, perguntar? Tá ok? Tá tudo tranquilo? Kátia Flávia, tá ok? Tá tranquilo, uhum. Diga. Diga aí. Não, falei que tá tranquilo. Ah, beleza, então tá bom. Seguindo aqui a vida... reiniciou. Ó, seguindo a vida... Aqui reiniciou, não ouvi o finalzinho, não. É o que que você perdeu? Quando o senhor estava explicando que Deus estava acalmando a Elias por causa do que ele estava passando, aí começou a ficar mudo, reiniciou aqui e voltou agora. Tá, porque a sua conexão deve ter dado problema aí. É, Deus falou, não se revelou a Elias na tempestade, no barulho, mas se revelou a Elias num sussurro suave, para acalmar o coração dele. Né? De repente, Deus quis primeiro assustar Elias e depois acalmar, né? Para poder acordar Elias daquele torpor que ele estava, devido a estar numa situação de depressão. Ok? Ali foi Deus tratando de Elias. Okay. Assim como com o povo também Deus tratou de outro jeito, e com Jó também Deus tratou de outra maneira, né? A teofania que Deus faz, ela é de acordo com a necessidade para quem ele está se revelando. Isso é bem legal, né? Perguntas? Posso continuar? Vou continuar. O provável ano que aconteceu a teofania para o povo de Israel, lá com os 10 mandamentos, é 1446, antes de Cristo, tá? Eu tirei essa informação desse site aqui. Bom,
Eu achei aqui também na internet um comentário de Rashi. Rashi é o principal comentarista judeu. Era um rabino da Idade Média. Tá? É muito respeitado ainda hoje. Ele é muito usado pelos rabinos, né? Pelos judeus, né? Para entender algumas passagens bíblicas. Eu vou abrir aqui. Depois eu volto para a apostila. Mas, ó, estou abrindo aqui. Esse aqui é diferente porque ele tem uma animaçãozinha, tá vendo? Você clica nele, ele vai abrir essa animaçãozinha em 3D. Aí você desce aqui, ó, é o livro, né? O livro inteiro aqui. Você desce e ele vai rodando, não é? Ele roda para cá, lá. Da direita para a esquerda, né? E você tem aqui, ó, o comentário dessa passagem, tá? Aqui em hebraico. Aqui a tradução para o português do texto, uma tradução diferente, a tradução judaica. E aqui embaixo você vê os comentários, aqui do lado esquerdo em português, do lado direito em hebraico, os comentários de Rashi, tá? É interessante você dar uma lida e conhecer. Um resumozinho eu vou colocar aqui também, mas tá aqui o... tá aqui o material inteiro, né? Para você realmente dar uma olhadinha lá, é bem interessante, tá? Comentário de Rashi nesse link aqui, é só clicar e vir. Alguns comentários que eu também separei, esse aqui, evangélicos, né? Comentário Atos, Série Cultura Bíblica, que é um dos melhores comentários que tem a língua portuguesa, Cultura Bíblica, tá? Eu separei aqui também todo ele, você pode ler com calma depois. O versículo por versículo de Champlin, tá? Ele faz um comentário aqui legal também do capítulo 19, que faz parte do contexto da perícope. O ISB também está aqui, você tem lá também, NVI, do FF Bruce. Essa aqui, ó, aqui que eu vou quero me deter mais com vocês, tá? Aqui está o pulo do gato também. Além da exegese em hebraico, né? Vê a parte de cultura. E nesse trabalho estudo de cultura, entra também você estudar as informações da religiosidade do Egito Antigo, né? Porque está tudo a ver com o povo que saiu do cativeiro egípcio depois de aproximadamente 300 ou 400 anos presos como escravos do Egito. A cultura egípcia, a religiosidade pagã egípcia estava entranhada na mente e no coração do povo. Era um povo com pouco estudo, não é? Então você percebe aqui algumas informações também interessantes da Bíblia arqueológica, que eu quero chamar a atenção de vocês, tá? Aqui fala de 14:19, sobre a Shekinah, né, que é a habitação de Deus, ou a presença de Deus manifestada. Depois tem outros comentários aqui, é bom dar uma lida lá com calma. Mas aqui começa, ó. Deuses hititas da tempestade, tá? Aqui ele fala de Telépino. Essa imagem aqui é de Telépino, tá? Que é o deus hitita que controlava a tempestade. E aqui, ó, você percebe aqui os chifres. Na época antiga, os chifres era sinônimo de poder, de autoridade. Por isso que no Apocalipse, você vê lá a besta que tem 10 cabeças e 10 chifres, né? O chifre é sinal de poder. É linguagem simbólica, tá? Tem aqui o tridente. É, você sabe de quem o tridente. Chifres, aqui esse capacete e tita. E uma espécie de machadinha também, né? Então esse deus aqui, o tal Telépino, ele controlava as tempestades, tá? Temos ainda aqui, ó, o desenho de uma serpente, né? Aqui uma pedra, né, esculpida de uma serpente chamada Iliuanca, tá? Uma serpente aqui enrolada, presa por dois seres humanos aqui, tá? Dois seres aqui, dois humanos. A gente vai ver um pouquinho sobre ela agora, tá? Por que que é importante você entender isso aqui? Outros mitos hititas falam do conflito entre o deus da tempestade e o dragão Iliuanca, tá? O deus da tempestade é esse aqui, Telépino, né? E o Iliuanca. Diferentemente do domínio de Yahvé sobre o Leviatã, do capítulo 41 de Jó,
O deus da tempestade não foi capaz de controlar esse dragão aqui, ele, o Anka. Então, entenda, o Leviatã que aparece em Jó é um ser mitológico, não tem nada a ver com um crocodilo. É um ser mitológico retirado aqui dessa serpente em Liuanca. Entendeu? Isso aqui também aparece no Apocalipse, é a besta que saiu do mar. É essa serpente marítima, tá bom? Que era muito conhecida pela mitologia pagã antiga, tá? Então, no relato pagão, o deus da tempestade não foi capaz de controlar o dragão. Já Yahvé, em Jó, é capaz, ele controla tudo. Ele faz essas perguntas retóricas para Jó, né? Mostrando que ele tem poder para controlar tudo. Numa das versões, o deus da tempestade é primeiramente derrotado, mas o jogo se inverte depois de que a deusa Inara consegue a ajuda de um mortal chamado Upaxia, dormindo com a deusa, né? Então, olha aqui, já era coisa antiga, deuses dormindo com seres humanos. Ela, então, dá uma festa e depois que Liuanca engole a si mesmo com a comida, o Upaxia amarra o dragão com cordas de modo que o deus da tempestade possa matá-lo. Então, aqui nessa pedra aqui, o deus matando, não é? Por quê? Porque o humano, o Upaxia, conseguiu amarrar aqui a serpente Liuanca, tá? Isso aqui é uma estátua da deusa Inara, uma representação dessa deusa pagã antiga, tá? Aqui você vê, né, o Upaxia versus Liuanca, né, que é o desenho daquela estátua lá, né, você consegue ver aqui com mais detalhes. A serpente amarrada e o deus aqui nessa parte quebrada aqui da pedra, né? Mas aqui o deus matando porque o ser humano conseguiu ajudar, né? Entendeu? Então você vê aqui, ó, o Leviatã, que aparece em Jó, ele é um ser mitológico que já era conhecido na época antiga, tá? Deus da tempestade, imagem e teofania da tempestade. Então você tem aqui, ó, deus da tempestade, Teshub, esse aqui, ó, Teshub, tem um ser humano aqui, né? Oi, diga. O Leviatã, ele simboliza, não literalmente um ser, né? Mas ele simboliza, seria o Satanás, o diabo? Ele simboliza o mal. O mal, né? O mal muito grande, o mal quase que incontrolável para o ser humano, entendeu? O Leviatã simboliza o mal. É como se fosse o mal encarnado. Mas ele tem alguma relação com... Obviamente deve ter alguma relação com o diabo, né? Sim, porque na verdade as fontes antigas, né, inclusive da cultura pagã antiga, são as mesmas fontes, entendeu? Então, por isso que Satanás escolheu a serpente no Éden para tentar Eva. Ou pelo menos o relato, né, foi de que ele usou a serpente por causa dessa mitologia antiga. Porque na mitologia o Leviatã ele representa um ser marinho. O Leviatã é essa serpente, é o ser marinho, isso aí. É a besta do mar. E a besta da terra é o Behemoth, que aparece lá no Apocalipse também. É tudo uma referência à cultura pagã. Entendeu? O Behemoth é a besta da terra. E o Leviatã é a besta que saiu do mar. Essa figura mitológica. Não sei de onde que ele tirou isso. Talvez tenha tirado daí, né? Dos estudos. Provavelmente da cultura antiga, né? E Deus fazendo essa ponte para mostrar para, no caso do Apocalipse, né? Para mostrar aos cristãos ali de que Deus domina sobre tudo, inclusive sobre os próprios deuses dos pagãos, que os romanos eram pagãos, né? Para mostrar o quanto Deus é um todo-poderoso. Eu me lembrei de um pastor que é especialista em demonologia. Eu não sei, eu não conheço muito essa matéria, né? Só uma curiosidade. Ele falou que no Império das Trevas existem alguns principados e ele cita, entre esses príncipes do inferno, o Leviatã e fala sobre Behemoth também. Eu não sei se tem algum fundamento verdadeiro.
É, eu realmente... também não sei, né? Você que tem interesse nesse assunto, busca aí, né? Ah, tá. Não... eu não sei, não. O negócio é Deus, né? Então tá bom. Posso seguir aqui? Segue, segue, manda ver. Vamos lá. Então, ó, Deus da Tempestade, né? Você tem aqui, ó, Teshub, né? Você tem aqui Haddad, olha só que curiosidade, né? Encontramos o Haddad aqui no mundo antigo, era um deus pagão, olha só como é que era filho, né? Com quatro chifres aí. Haddad tinha quatro chifres, né? Tinha a machadinha também aqui, tinha uns três gravetos aqui, que não sei o que é isso. Mas aqui, ó, o tipo, o mesmo tipo de capacete hitita, né? Barba hitita, a cabeleira aqui, ó. Tipo de roupa também, né? Enfim, né? Veja só como que conhecer a cultura pagã antiga, né? Também ajuda a compreender algumas questões da Bíblia, né? Ele aparece no Salmo 18, que quando eu pesquisei aqui e descobri o Salmo 18, eu quis usar o Salmo 18 no final da minha pregação que eu fiz domingo. Vocês vão ver quando assistirem a pregação, tá? Tem uma aplicação muito interessante que eu consegui perceber aqui ao fazer a exegese, né? Então, tem aqui algumas informações sobre o Deus de Israel, também aparece a tempestade, né? Por quê? Porque olha só, a identificação de deidades com fenômenos, isso aqui tudo na Bíblia arqueológica, tá? A identificação de deidades com fenômenos observáveis que inspiram medo era uma prática natural do mundo antigo, sendo Canaã uma região de tempestades. O alto escalão das divindades cananeias era composto por deuses da tempestade, Teshub, dos hititas, Haddad, dos sírios e Baal, de Ugarit. Sobre Baal a gente vai ver mais à frente, tá? Os deuses da tempestade eram concebidos como vigorosos guerreiros, reverenciados por sua capacidade de controlar as chuvas necessárias à fertilidade e temidos por seu poder destrutivo desencadeado na tempestade. A iconografia religiosa retrata os deuses da tempestade como cavaleiros sobre bestas e com a arma na mão, tá? Com armas na mão. Então aqui, ó, o Deus de Israel também aparece na tempestade. Na verdade, o Antigo Testamento assume de forma plena o conceito de que Deus controla as tempestades. Então, se Deus controla a tempestade, é porque ele controla os deuses das tempestades, os deuses pagãos, né? Embora Yahweh seja onipresente e preencha toda a terra, ele aparece no mundo em locais e tempos específicos como uma presença divina física. É a teofania, né? Esse é o sentido ligado da palavra teofania e a aparição de Deus. A criação sujeita às ordens de Yahvé, ou de Yahweh, né? E submissa à sua vontade, às vezes se torna um veículo de sua manifestação. Aí temos aqui o vento tempestuoso, que é tratado como a carruagem de Deus, o suar do trovão como a sua voz, e os relâmpagos como as suas armas também. É importante você ficar ligado nisso aqui, porque isso aqui também é uma representação de Baal, que a gente vai ver mais à frente, tá? A aparição de Deus na tempestade pode ter a finalidade de salvar ou de julgar. A teofania é uma manifestação temporária, já que a revelação completa da terrível glória de Deus não pode ser suportada pelo ser humano. Deus apareceu numa tempestade para estabelecer a aliança do Sinai, pela qual Israel se tornou sua possessão particular. No final dos tempos, Deus retornará à terra na pessoa de Jesus Cristo, cavalgando as nuvens ao som da trombeta, para julgar os vivos e os mortos. A mesma teofania, agora aplicada a Jesus em sua volta. Tá? Veja que bacana, né? É mais a teofania de Deus lá no Sinai, e o modo como a Bíblia descreve a volta de Cristo, é também um indício da divindade do próprio Senhor Jesus. Veja que bacana, né? Salmo 68:4 tem uma outra referência aqui, e agora vem uma parte importantíssima também que está lá na Bíblia de estudo arqueológico. As imagens aqui não estão, tá? A imagem eu peguei na internet, só para ilustrar. Mas o texto é da Bíblia, tá? Então, o texto ugarítico do mito de Baal. Um texto ugarítico é um texto escrito em caracteres cuneiformes, que é
caracteres feitos em forma de cunha, né, que ia se apertando a cunha assim numa argila, e então se escrevia em formato de cunha, um pauzinho, aqui, ó, esse aqui, ó. Isso aqui é mais um texto ugarítico, tá vendo? Um tablet de argila aqui em cima com desenhos de divindades, e aqui embaixo o texto escrito, isso aqui é uma língua, ou pelo menos uma linguagem, né? Uma forma antiga, muito primitiva, a primeira forma de se escrever que a humanidade inventou, tá? Chama-se caracteres cuneiformes, em forma de cunha, porque você pega um pedaço de pau e vai apertando aqui, né? Fazendo embaixo um relevo, o que você quer. Isso aqui é uma escrita, portanto, tá? Isso aqui é um exemplo de escrita cuneiforme, tá bom? Um tablete de argila. E esse aqui é o deus Baal, em várias representações, né? Ele foi representado nessa estátua, nessa estela, nessa outra estátua com cabeça de ouro, sempre segurando armas, né? Porque o deus Baal é o deus que estava sempre em guerra. E aqui, ó, Baal também é representado através de um bezerro de ouro. Era uma representação principalmente por causa do chifre. O chifre do bezerro, que simboliza poder, era sempre representado aqui, ó. Você vê aqui o capacete, né? Com essa parte aqui de cima, enfim, né? Você vê aqui Baal, tá? E aqui é o mito de Baal, né? Que é o texto ugarítico do mito de Baal, explicando o mito do deus Baal, deus falso. Descoberto no sítio de Rachanra, a antiga Ugarit, o texto que relata o mito de Baal é uma das mais longas obras literárias dos povos semitas ocidentais no segundo milênio antes de Cristo. A história começa com o conflito entre Baal, o deus da tempestade, e Yam, o deus do mar, envolvendo a posição de liderança, que é o Yam, o deus do mar, aqui lembra Leviatã, certo? E Baal, o deus da tempestade, que controla a tempestade, né? É também o deus da fertilidade, tá? O Baal. Então, embora Baal saia vitorioso desse conflito com o deus do mar, mais tarde é derrotado e morto por Mor, por Mot. Mot, né? O deus dos grãos e da morte. A palavra hebraica para morte é Mut. Lembra aqui, ó? Lembra Mot, né? Que era a forma ugarítica de se referir ao deus da morte. Anat, irmã de Baal, depois de lamentar e sepultar o irmão, vinga-se dele matando Mote. Ela então tritura o corpo de Mote e o semeia com sementes. Em seguida, Baal e Mote ressuscitam e mais uma vez competem pelo poder, e o conflito termina com a capitulação de Mote, ou seja, Baal vence Mote e captura Mote, né? O incidente com Yam é interpretado como vitória de Baal sobre o mar. E a luta entre Baal e Mot é interpretada como ciclo de fertilidade, que corresponde ao desaparecimento sazonal de Baal da face da terra, que é a morte e ressurreição permanente de Baal, tá? Lembrando também que Yam é o deus das águas, e a palavra Yam, também essa mesma palavra em hebraico, significa rio. Tá bom? Rio ou águas, né? Também, né? Águas é Main, né? Mas Yam é rio. Tanto que o mar vermelho, né? O mar vermelho, né? No caso, é Yam Suf, que é mar de juncos, na verdade, né? Então, Yam é mar, rio, dependendo do contexto, né? Mas é mar, tá bom? Muito bem. O Salmo 74, que versa sobre a criação, utiliza algumas das imagens do mito de Baal. Descreve-se o poder do Senhor sobre o mar no ato criador, e o Senhor faz das nuvens a sua carruagem, porque com Baal, no mito de Baal, Baal viaja numa carruagem de nuvens. Assim como Baal faz das nuvens a sua montaria também. Diferentemente de Baal, porém, nem o Senhor é morto e nem é o socorro prestado a ele o fator que desencadeia o processo de produção de alimentos. A atribuição de características de Baal ao Senhor e ao fato de ele ser superior a Baal enaltece o Senhor como verdadeiro rei e Deus de toda a criação, num ambiente em que a adoração a Baal era tentadora.
tá? Mais uma imagem aqui de Baal, né? Já que o Francisco gosta, né, de entender sobre o submundo demoníaco, então tá aí, ó, Baal para você conhecer, né? Dá um abraço nele aí. Então, olha só. Então, olha só. O que eu estou falando aqui, né? Que o fato de ter essa conversa entre a mitologia pagã e a Bíblia, né, aplicando a Deus, era uma resposta de Deus à idolatria de Israel. E Israel nunca abandonou a adoração a Deus para cultuar outros deuses. O que Israel fazia era juntar tudo. Junta tudo e fica tudo misturado. Adora a Deus, mas também adora Baal, também adora Moloque, também adora Asherá, também adora esses deuses egípcios aqui que eles aprenderam a adorar lá no cativeiro, no Egito, né? E é o sincretismo religioso, era isso que acontecia com Israel. Ele não abandonava definitivamente a adoração a Deus, mas fazia o quê? Fazia a adoração a deuses falsos, tá bom? Só para que se entenda. Aí temos outras passagens aqui, ó. Reparei aqui a sétima praga, que trovões e Saraiva. Você tem que resgatar a lembrança dessa sétima praga do Egito para poder entender também por que que eles estavam com medo. E entra aqui a figura do deus Reshipu, o deus egípcio. Muito importante, já que controlava as chuvas, ventos e trovões. Então era ele quem decidia se a plantação seria bem regada ou não, além de controlar os desastres ambientais e tudo mais. Mas um deus que ficou de pés e mãos atadas na defesa dos seus fiéis nessa questão aqui dos trovões e da Saraiva, tá? Que era a sétima praga do Egito. Mais aqui aqui agora a imagem desse deus Reshpu, né, que acabamos de ver. O deus Sírio, que foi adotado pelos egípcios, tá? Ele controlava a tempestade. Então você tem aqui uma estela em pedra, ou na parede, eu acho que era na parede, né? Porque no Egito escrevia muito em paredes, desenhava também, né? Nos hieróglifos. E aqui é o mesmo deus, só que desenhado, para a gente poder entender melhor, tá? É o Reshpu. Aqui é a mesma estela, só que mais ao natural, né? Inclusive com as sujeiras aqui e os desgastes da época, né? E esse mesmo deus Reshpu aqui com o leão e outra deusa aqui, enfim, né? Bom, aqui, ó, estela de Kadesh, né? Onde esse deus Reshpu foi representado aqui. Outra representação do Reshpu, né? Seguindo mesmo esse mesmo esquema egípcio, né? Dos pés assim, ó, para frente, né? Só que com um pouco mais de detalhes dessa pintura aqui. Reshef, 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 ou Reshpu. São várias formas de falar o nome desse cara. Oi, quem falou aí? Eu, Flávio, eu pensei que essa figura já era alguma coisa da parte do candomblé. Parece, né? Mas não é não. Parece. É egípcio. Tá? Bom, aqui, ó, várias formas de você se referir a esse deus, né? Rachaf, Rassap, Rachap, Recep, Rechef, Rechef, enfim, né? O que eu vou usar aqui é Reshpu, né? Que é o que a gente está acostumado. Então, ele era um deus originalmente sírio, cultuado no Antigo Egito como um deus da guerra e da peste. Sua introdução no Egito Antigo se deu por intermédio dos Hicsos, entre 1700 e 1600. Os Hicsos foram semitas que se tornaram faraós do Egito. Tá? É interessante você fazer pesquisa sobre isso aqui também. Foi provavelmente entre o faraó Hicso que reconheceu José e abençoou José lá no Egito. Já praticamente no final do período Hicso. Tá? Começando depois a 18ª dinastia pelo faraó Mose, acho que é Mose. Amose. Ele começa a tão temida e terrível 18ª dinastia egípcia. Então, a partir dessa dinastia é que Israel, então, é escravizado e passa, então, a sofrer, né, os quase 400 anos de escravidão.
Em sua terra natal, era conhecido como Deus da tempestade e epidemias, o responsável por todas as calamidades que podiam castigar os homens. Aí você tem aqui, né, uma descrição desse Deus aqui, né, para nós já, entende, já nos interessa. Mas é por os comentários de Rash, retirado desse site aqui que eu recomendo vocês conhecerem. Esse é o site padrão para quem quer acessar a tradição judaica nos textos do Antigo Testamento, as tradições rabínicas de interpretação do texto do Antigo Testamento. Aqui você vai encontrar Talmud, vai encontrar Gemará, esse site aqui, sefaria.org, tá? Muito bom, recomendo. Compartilha no grupo, professor. E aqui tem alguns comentários, olha que interessante, né? Naquela teofania, eles entendem aqui que a montanha ardeu em fogo até o meio do céu, com trevas, nuvens e nuvens escuras. Arapel, né, o Erpel, e também o An-Ha-Anan, né, do qual Deus falou, ou seja, aqui é escuridão, né, nuvem escura, nuvem espessa, escura, né, ou seja, do qual Deus falou com ele quando disse, eis que venho a ti numa espessa nuvem. Tá? Ou seja, é Deus se escondendo, né? Lutero, inclusive, diz que Deus, para se revelar, ele se esconde. Por causa da glória tremenda dele, então precisa primeiro se esconder para enfim se revelar atrás dessa nuvem escura. Porque ninguém pode ver toda a glória de Deus, né? Como até Moisés tentou lá no capítulo 33, mas ele foi proibido. Ó, e o povo estava de longe. Aqui Ibn Rezna, que é outro rabino. E o povo estava de longe, e a escritura mencionou isso numa segunda vez, porque Moisés fez o oposto. Eles ficaram de longe, no entanto, Moisés se aproximou da escuridão espessa. Ou seja, o povo queria distância, Moisés queria proximidade com Deus. Tratado Shabbat, 88, que é do Talmud, tá? Esse mesmo Sefaria, tá vendo? A Gemara, que é uma forma de interpretação lá do Talmud, cita interpretações homiléticas adicionais sobre o tema da revelação do Sinai. Ou seja, eles criam histórias ficcionais, né, para poder ilustrar de forma até exagerada, né? Ou seja, dessa Gemara aqui que são as parábolas de Jesus, né? São histórias inventadas, às vezes exageradas, e faz parte da tradição judaica. Então, uma parábola, né, parábola, palavra grega, se refere a Gemara, que é um estilo literário milenar do judaísmo, bem antes de Jesus, né? Então, a Gemara cita interpretações homiléticas tradicionais sobre o tema da revelação do Sinai. A Torá diz, Moisés trouxe o povo para fora do acampamento para encontrar Deus e eles pararam na parte mais baixa do monte. O Rabino Avidimi, Bar-Hamá-Bar-Hassá, disse que o povo judeu realmente ficou sob a montanha, debaixo da montanha. E o versículo ensina que o santo, bendito seja ele, que é Deus, né, derrubou a montanha acima dos judeus com uma banheira e disse a eles, se você aceitar a Torá, excelente, e se não, haverá o seu enterro. Ou seja, é como se Deus tivesse puxado o cume do Monte Sinai, levado até onde o povo estava, e se o povo não aceitasse, ele fazia peso para esmagar todo mundo. Essa era essa a ideia aqui do que o Rabino está falando aqui, né? Só que, é claro, é um exagero homilético da Gemara, tá? Rabi Ahabar Yaakov disse, a partir daqui, há uma ressalva substancial para a obrigação de cumprir a Torá. O povo judeu pode alegar que foi coagido a aceitar a Torá e, portanto, não é obrigatório. Rava disse... Mesmo assim, eles normalmente aceitaram voluntariamente no tempo de Assuero, lá em Esther, né? Como está escrito, os judeus ordenaram e tomaram sobre eles e sobre a sua semente e sobre todos os que se uniram a eles, em Esther 9. Ele ensinou os judeus, ordenaram que os que já haviam sumido por meio da coerção do Sinai. Então, veja como que os rabinos enxergam essa teofania, né? Mas o Midrash... A Midrash Tahuma, o Tratado Noor, também é Talmud,
Mesma coisa, aqui repete a mesma ideia de Deus, forçar o Monte Sinai até quase esmagá-los. Né? Outro tratado, vou dar comentário. Aqui já são comentários a evangélicos, tá? Comentário da English Standard Version, que é a versão mais usada lá nos Estados Unidos. Né? É um comentário que ela faz. A última vez que Israel tinha experimentado o sinal de trovão e relâmpago foi no contexto de uma praga de granizo que enviou sobre o Egito. Então, essa memória da praga do granizo que trouxe tanto terror aos egípcios, Israel estava seguro, mas vendo de longe, isso ainda estava na mente desses judeus. Estava na mente deles ainda, estava na memória deles. Foi há poucos meses atrás, né? Então, eles lembrando da praga dos granizos lá, vendo toda a teofania aqui, eles ficaram com medo por isso também. Olha, Deus vai castigar a gente, assim como castigou os egípcios, né? E matou aquela gente toda lá e tudo mais. Então, a praga 7, né? Temos aqui um outro Deus que aparece, o Deus Set. Deus do caos, do deserto, da guerra. Aqui é o Deus egípcio. Tem a sua imagem associada a desordem e conflitos. Ele é considerado o mestre dos trovões e relâmpagos, exercendo seu poder nas margens do Egito, nas terras das planícies áridas. Tá? Então, você tem aqui algumas informações ainda sobre Set. Tá? Eu tirei de alguns sites aí. Outros comentários aqui, Thomas Coke, Adam Clark, João Calvino. Né? Temos algumas referências cruzadas aqui que eu coloquei no final. Então, você vê. Né? E eu, aqui o Salmo 18 aparece novamente, porque eu retomei o Salmo 18. Eu vou abrir para vocês verem aqui, para vocês verem por que que eu quis usar e fiz esse Salmo 18 como arremate. O arremate do sermão que eu fiz, vocês vão poder ver no próximo sábado. Tá? Vou abrir aqui o Salmo 18. Eu provavelmente não vou dar o segundo tempo de aula hoje, tá? Vamos ficar só por aqui. Mas deixa eu abrir aqui o Salmo 18. Então, quem for fazer aula com o professor Flávio Prado, é só permanecer, tá? E eu vou deixar vocês fazerem aqui. Eu tinha criado uma segunda sala aqui, mas eu vou deixar todo mundo nessa mesma sala aqui por hoje, tá? Vamos lá, Salmo 18, para a gente fechar aqui. Versículo 1. Aliás, do versículo 6... em diante, é que eu quis, é que eu tratei na igreja, né? Na angústia invoquei ao Senhor e clamei ao meu Deus, desde o seu templo ouviu a minha voz, e os seus ouvidos chegou ao meu clamor perante a sua face. Então aqui é o salmista Davi clamando a Deus na hora de sua angústia. Então a terra se abalou e tremeu, aqui, ó. Aqui já começa a fazer uma referência à teofania, lá do Êxodo. É, olha que legal, você vai ver aqui cada detalhe, ó. Então a terra se abalou e tremeu, como aconteceu lá no capítulo 19 de Êxodo. E os fundamentos dos montes também se moveram e se abalaram, porquanto se indignou, Deus se indignou, a ira de Deus contra o povo provocou esse terremoto aqui. Versículo 8, as suas narinas subiu fumaça. Isso aqui é uma figura de linguagem típica da Bíblia. Vai mostrar que Deus está irado, é um Deus que fica com a cara vermelha, o nariz vermelho, sendo fumaça, igual de um touro. Essa é a imagem que aparece lá no mundo antigo. Né? E da sua boca saiu fogo que consumiu, ou seja, Deus é fogo consumidor. Por isso aqui, né, fumaça, fogo, fumegando lá o tempo, o monte, né? Carvões se acenderam dele. Abaixou os céus, desceu e a escuridão estava debaixo dos seus pés. Deus sempre associado à escuridão. Isaías também fala sobre Deus que se esconde, né, na escuridão. Salomão também disse isso sobre Deus, que se esconde nas trevas. E montou num querubim e voou. Sim, voou sobre as asas do vento. Aqui Deus voando no vento, sobre um querubim. Querubim era um anjo... bem de Keruv, em hebraico. Keruv é fogo ardente. Querubim, portanto, é um anjo ardente, tem a ver com fogo, né? Sempre atrelando Deus e o juízo dele ao fogo. 11. Fez das trevas o seu lugar oculto,
aqui, ó, a escuridão, né, das trevas. O pavilhão que o cercava era a escuridão das águas e as nuvens dos céus. Deus associado às nuvens, assim como Baal. Ao resplendor da sua presença, as nuvens se espalharam, e a saraiva e as brasas de fogo. E o Senhor trovejou dos céus. O Altíssimo levantou a sua voz, e houve saraiva e brasas de fogo. Mandou as suas setas, e as espalhou, multiplicou raios e os desbaratou. Percebe aqui que tem a ver com a teofania do Êxodo, tem a ver com o mito de Baal, tem a ver com os deuses egípcios da tempestade. É tudo uma resposta divina contra esses falsos deuses, que era a grande coqueluche do povo de Israel. Então foram vistas as profundezas das águas e foram descobertos os fundamentos do mundo pela tua repreensão, Senhor, ao sopro das tuas narinas. Aí por aí vai, né? Então você percebe que o Salmo 18 é Davi usando aqui essa mesma imagem da teofania, mas trazendo o Deus que o povo teve medo, quis ficar longe, ele trazendo esse Deus para perto dele, dizendo que esse Deus estaria vingando o próprio Davi dos seus inimigos. Esse mesmo Deus que se revelou dessa forma pesada lá para o povo de Israel. Então, lá na minha mensagem, eu fiz justamente assim, entendeu? Eu fiz assim, vocês vão ver, vão ter a oportunidade de assistir no sábado. Eu coloquei assim, o Davi sabendo, conhecendo, né, por tradição oral, a teofania lá do Êxodo. Ele então coloca isso, trazendo para perto de si, como sendo o Deus pessoal dele, que o livraria usando esse mesmo poder contra os inimigos do próprio Davi. Bem interessante. E eu termino a mensagem que vocês vão ver sábado dessa maneira. Tá bom? Muito bem, agora o que eu gostaria de ver é a sua participação. Entre em contato comigo, compartilhe a sua experiência comigo e quem sabe até se você enviar em formato de áudio, eu possa aproveitar a sua experiência para apresentar no próximo episódio do podcast Exegese e Exposição. Eu sou Davidson Bignon e eu ajudo pastores e líderes cristãos a fazer estudos bíblicos da igreja sem terem problemas com interpretações erradas. Se você então está pensando em compreender a sua Bíblia com segurança, não deixe de assistir a mais episódios como este aqui. Então, assine o canal, acione o sininho, curta, comente e também compartilhe. Ajude-me a ampliar o alcance com estudos bíblicos de qualidade na internet. Que Deus abençoe os seus estudos, paz e bênção sobre a sua vida.